Esses são os 5 animais mais perigosos da floresta amazônica. E o último é mortal. Número 5, a sucuri. Ela não tem veneno, mas pode esmagar um corpo humano. Número 4, as piranhas. Em grupo devoram uma presa em segundos. Número 3, o peixe candiru. Pequeno, quase invisível e extremamente temido. Número 2, a onça pintada. O predador mais forte das Américas. Ataca em silêncio. E número 1, a jararaca da Amazônia. Seu veneno é potente e causa a maioria dos acidentes fatais. Se você quer conhecer animais ainda mais perigosos, se inscreve no canal.